Essa aliança é temporária, Ash. Eu te mato assim que puder. A projeto progrediu muito desde sua época, Master Yi. Pensei que a projeto tinha eliminado você, Mordekaiser. Vou ter que terminar o serviço. Você me lembra alguém que eu odeio? É você mesmo, Pike? Ou esse é só outro backup? Rebeldes da genética? A projeto é o único futuro, Sejuani. Saiu do ciberespaço, Senna. Vou te mandar de volta. Obsolescência programada, Silas. Chegou a sua hora. Varus, mesmo com três de você, ainda não chegam aos meus pés. Eu sou o que você poderia ter sido, Morrick. Que desperdício. Eu te avisei, Ash. Quantos bugs, Master Yi? Logo devem lançar uma correção. Um vírus infectando uma casca. E agora você morreu. Nasus, você não é páreo pra mim. Se reconstrua logo, Pike. Pra que eu possa te destruir de novo. Não tem lugar no futuro pra você, Sejuani. Eu te vejo no próximo backup, Senna. Silas, você devia ter implorado por um upgrade. Boa sorte na próxima, garotos. Eu esperava bem mais de você, Warwick. Muito.